detalhes aí sobre os vetos, iniciando agora aqui no plenário da Assembleia, reunião ordinária desta quarta-feira. Deputada Leninha, vice-presidenta da Assembleia, acaba de abrir a reunião. Vamos acompanhar. Oficial da segunda sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura, 26 de fevereiro de 2024, destinada a homenagear a banda da Guarda Civil Municipal de Belo Horizonte pelos 17 anos de sua fundação. Presidência, deputado Betinho Pinto Coelho, às 19 horas e 15 minutos, a presidência declara aberta a reunião. O presidente, nos termos do parágrafo 1º do artigo 39 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, a qual é dada por aprovada e a subscreve, informada a destinação da reunião, compõe a mesa os excelentíssimos senhores subinspetor Kleber Eustáquio Tomás, regente da banda da Guarda Civil Municipal de Belo Horizonte, Lincoln Portela, presidente da Frente Parlamentar em Defesa das Guardas Municipais do Congresso Nacional, Rodrigo Sérgio Prates, secretário adjunto municipal de Segurança e Prevenção de Belo Horizonte, Júlio César Pereira de Freitas, subsecretário e comandante da Guarda Civil Municipal de Belo Horizonte, e as excelentíssimas senhoras Marilda Portela, vereadora de Belo Horizonte, deputada Alê Portela, autora do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidado, houve-se o hino nacional, após a exibição de vídeo, fazem uso da palavra deputada Alê Portela e, após a entrega de placa, o subinspetor Kleber Eustáquio Tomás. Nesse passo, a presidência profere palavras alusivas ao evento, agradece a presença de todos, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para a ordinária de amanhã, dia 27, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Ata da reunião ordinária da 2ª sessão legislativa, ordinária da 20ª legislatura, em 27 de fevereiro de 2024. Presidência, deputado Antônio Carlos Arantes, às 14 horas e 15 minutos, comparece os deputados Antônio Carlos Arantes e demais deputados, com a presença de 25 parlamentares. A presidência deixa de abrir a reunião por falta de quórum, convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, 28 às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Devolvo a palavra à presidenta. Obrigada, deputado Elismar Prado. Em discussão à ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, dou a por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Suspendo a reunião por alguns instantes. Suspensos os trabalhos aqui no plenário da Assembleia Legislativa, onde estão em pauta, nesta tarde, três vetos parciais do governador Romeu Zema a projetos aprovados ano passado pela Assembleia Legislativa. São vetos a matérias que tratam de mudanças em unidades de segurança pública, novas regras na cobrança de pedágios e proteção do consumidor contra propaganda bancária abusiva. E como nós estávamos falando aqui com o nosso colega, jornalista Heitor Peixoto, comentarista aqui de política, aqui da Assembleia Legislativa, esses vetos trancam a pauta do plenário. Ou seja, enquanto eles não forem apreciados, nenhum outro projeto, não é, Heitor? Isso. Nenhum outro projeto pode ser votado aqui pelos deputados. Plenário da Assembleia Legislativa, deputado Tadeu Martins Leite, presidente da Assembleia, retoma os trabalhos, reabre a reunião. Vamos acompanhar. Expediente da próxima reunião. Presidência, no uso de suas atribuições, reforma despacho anterior e determina seja aprovado o projeto de lei número... que seja o projeto de lei número 1918-2023, deputado doutor Jean Freire, desanexado, projeto de lei 4050-2022, deputado professor Wendel Mesquita. Sendo assim, a presidência encaminha o projeto de lei número 1918-2023 às comissões de Justiça e de Saúde para parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Comunicações à deputada Marli Ribeiro, comunicando a sua desfiliação do Partido Social Cristão a partir de 15/2/2024 e a filiação ao Partido Liberal a partir do dia 26/2/2024. O deputado Oscar Teixeira, informando a sua renúncia à vaga de membro efetivo da Comissão de Esportes.
ciente, publique-se do deputado Cássio Soares, líder do Bloco Minas em Frente, indicando o deputado Vitório Júnior como membro efetivo da Comissão de Esportes. Ciente, designo. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 5.725 a 5.727, 5.729, 5.730, 5.753, a 5.767, 5.872, da Comissão de Segurança Pública. Publique-se para os artigos, fim do, do artigo 104 do Regimento Interno. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões: Comissão de Desenvolvimento Econômico, reunião ordinária de 20/2024, Comissão de Segurança Pública, reunião extraordinária de 20/2024, Comissão de Defesa do Consumidor, de Educação, Trabalho, Cultura, de Minas e Energia, reuniões de 21/2/2024, Comissões de Assuntos Municipais, reunião extraordinária de 22/2, e Comissão de Transporte, reunião extraordinária de 27/2, Comissão de Meio Ambiente, reunião ordinária de 28/2. Requerimento número 4.591/2023, deputado Enes Cândido e outros, solicitando a convocação de reunião especial para comemorar os 50 anos de criação dos Conselhos Federal e Regionais de Enfermagem. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 21 do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento número 5.892/2024, deputado Lucas Lasmar, solicitando a retirada de tramitação do projeto de lei número 993/2023. Que se encontra anexado ao projeto de lei número 377/2023. A presidência defere o requerimento em conformidade com o inciso 8º e do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimento do deputado Sargento Rodrigues, número 3.881/2023, solicitando que seja o projeto de lei 778 distribuído à Comissão de Segurança Pública para aparecer em votação. Requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Requerimento 3.882/2023, também do deputado Sargento Rodrigues, solicitando que seja o projeto de lei número 586, distribuído às Comissões de Segurança Pública para aparecer em votação. Requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Requerimento número 4.439/2023, do deputado Antônio Carlos Arantes, solicitando que o projeto de lei 781/2023 seja distribuído à Comissão de Agropecuária. Em votação, requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. E requerimento, deputado Coronel Henrique, solicitando que o projeto de lei seja 3.322/2019, seja distribuído à Comissão de Agropecuária para aparecer. Em votação, o requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Requerimento número 5.409, do deputado Raul Belém, solicitando que seja aprovado que o projeto de lei 754/2015 seja distribuída à Comissão de Agropecuária para aparecer de segundo turno. Em votação, requerimento, as deputadas e deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. E requerimento do deputado Tito Torres, solicitando que o projeto de lei número 1116/2016 do deputado Leleco seja distribuído à Comissão de Meio Ambiente para aparecer. Em votação, o requerimento, os deputados e deputadas que o aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Esgotada a matéria destinada à primeira fase, a presidência passa à segunda fase da ordem do dia, com discussão e votação de matéria constante na pauta. Vem à mesa requerimento do deputado João Magalhães, solicitando a inversão de pauta, de modo que o veto número 5/2023 seja apreciado em primeiro lugar nesta reunião. Em votação, o requerimento do deputado João, os deputados e deputadas que aprovam, como se encontram, está aprovado. Portanto, vamos dar início à discussão em primeiro turno, em turno único, do veto número 5/2023. Veto parcial à proposição de lei número 25.494, que acrescenta o artigo à lei número 21.733, de 29 de julho de 2015, que estabelece as diretrizes e os objetivos da Política Estadual de Segurança Pública. A comissão especial opina pela rejeição do veto. Em discussão, para discutir, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Para discutir, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues.
Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos assiste pela TV Assembleia, galerias, eu queria, presidente, pedir a atenção dos colegas deputados e deputadas. O líder de governo já pediu para inverter a pauta, portanto, o acordo aqui entre os líderes é apenas de votar o veto 5. E o veto 5, o governo opôs veto ao projeto de lei de minha iniciativa, exatamente a um trecho do projeto que eu tenho certeza que os senhores e as senhoras, ao tomar conhecimento das razões pelas quais eu propus a alteração da lei 21.733, os senhores e as senhoras vão compreender perfeitamente. Lembrando que a orientação do governo neste momento é pela manutenção do veto. E nós viemos aqui pedir para os colegas deputados e deputadas que possam votar não ao veto, rejeitar o veto. E por quais motivos? Qualquer um dos senhores e das senhoras que tiveram a oportunidade de ler as razões do veto. Presidente, eu queria só pedir a Vossa Excelência para solicitar aos colegas deputados e deputadas apenas poucos minutos de atenção, porque eu tenho certeza do que eu vou revelar aqui, os senhores e as senhoras entenderão a nossa preocupação. Diferentemente do comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Rodrigo Piazzi, diferentemente do governador, do advogado-geral do Estado, da CEPLAG, o que eu trato aqui nessa tribuna, eu fiz na prática durante 11 anos, no chamado chão de fábrica. Durante 11 anos eu fiz policiamento na rua. E o governo vetou um dispositivo, senhor presidente, e eu não falo aqui na condição nem de especialista do ponto de vista acadêmico, eu falo do ponto de vista da minha vivência prática, porque essa, doutor Jean, essa, ela é inconteste na nossa vida, porque ela, a questão é empírica, aquilo que o senhor vivenciou a vida do senhor, e eu vivenciei isso na prática. Presidente Tadeu Martins Leite, senhores colegas, deputados e deputadas, nós tivemos uma morte recente que repercutiu no país inteiro, que foi a morte covarde do assassinato do colega sargento Roger Dias, do dia 5 de janeiro. Deputado, qual é a ligação com o veto? Simples, uma ação tática. Doutor Jean, professor Cleito, a minha colega deputada delegada de polícia, Sheila, teve a oportunidade de dar o parecer a esse veto pela rejeição. Deputado doutor Jean presidiu a comissão especial, e o líder da oposição, o deputado Ulisses Gomes, foi vice-presidente. Por que que a delegada Sheila deu parecer contrário? Porque, na prática, ela vivenciou. Porque o deputado coronel Sandro vivenciou enquanto comandante de policiamento, enquanto tenente, que foi oficial CPU, coordenador de policiamento da unidade. O nobre colega deputado Cristiano Caporeso vivenciou. O delegado Cristiano Xavier, enquanto investigador e delegado de polícia, vivenciou na prática o que nossa preocupação. E o governo começa, doutor Jean,
dizendo que o deputado não pode alterar a lei 21.733. Pasmem, senhores e senhoras, a lei é de minha autoria. Doutor Jean, então o governo já começa dizendo, delegada Sheila, que nós, deputados estaduais, não podemos alterar a lei 21.733. Mas a lei é de minha autoria, que dispõe sobre a política de segurança pública no estado de Minas Gerais. E o que que nós colocamos lá no dispositivo? Nós colocamos no dispositivo que a ação policial, para ela ser bem-sucedida e para a preservação da vida do policial, que é o maior bem jurídico que nós temos. O maior bem jurídico chama-se vida, em qualquer circunstância. Sem vida não tem liberdade, sem vida não tem patrimônio, sem vida não tem direito de ir e vir, sem vida você não tem nada. A nossa preocupação, doutor Jean, e Vossa Excelência sabe disso, foi ter esse cuidado. E qual foi o cuidado? De dizer, olha, quando nós aportamos aqui, no artigo 2º B, alterando a lei 21.733 de 2015, de autoria deste deputado. Então, o governo fez aqui as razões do veto de forma estapafúrdia. Já viu falar aquela coisa assim, sem nexo? Ele rodeou e não disse o que disse, porque não tinha argumento para contrapor. Não tinha argumento jurídico e muito menos técnico, empírico. Mas eu digo aqui, parece que o veto, doutor Jean, não foi ao projeto de lei, foi a pessoa do deputado. O que leva a entender que foi a pessoa do deputado. Isso é muito ruim para o governo. Isso, assim, seria a última situação que um governador poderia adotar na relação com o parlamento. É dizer, não, é desse deputado, então eu vou vetar. Porque as razões do veto, repito, não tem nexo jurídico. Ele começa a dizer, deputado Ulisses Gomes, presidente Tadeu, que o deputado estadual não pode alterar a lei 21.733. Só que a lei, deputada Leninha, é de minha autoria. Então, como é que eu não posso alterar? Segundo, presidente, a nossa preocupação, conforme aqui dispõe o artigo 2º B, no caso da implementação, ou melhor, vamos pegar aqui o artigo 2A. O artigo 2A, que vem aqui em sintonia com a lei 21.733, o artigo 2º diz o seguinte: são objetivos da política de que trata essa lei, que é a política de segurança pública. Artigo 2A, inciso 3º, emprego de efetivo que garanta a superioridade numérica e estratégia, respeitada a carga horária de trabalho. Quando a gente fala respeitada a numérica e estratégia, e o deputado Coronel Sandro me alertou, e é esse o ponto que o governo está se apegando, é o seguinte: eu que participei de diversos policiamentos aqui no Parque de Exposição da Gameleira, durante o meu curso de cabo, em 1988. Então vai ter ali 5 mil pessoas, 10 mil. Aí então, o batalhão, o 5º batalhão e o batalhão de choque tem que ter um número maior. Não, não é isso. Porque para esse tipo de evento tem uma característica. Esse tipo de evento é uma festa. É uma festa no interior, é uma festa de padroeira, é um parque de exposição agropecuário? Não. Mas a ação estratégica que nós estamos falando é no combate direto ao crime. E aí eu pergunto aos senhores deputados e às senhoras deputadas, quando a gente coloca isso aqui, nós estamos preocupados com o sargento Roger Dias. Se a abordagem feita pelo sargento Roger Dias tivesse contado com mais um policial ou mais dois policiais, na superioridade numérica, do ponto de vista estratégico, o nosso sargento Roger Dias não teria morrido. Em Ipatinga, no Vale do Aço,
nós tivemos o sargento Carvalho, que foi prender um indivíduo, desceu da viatura sozinho, porque o comandante-geral da Polícia Militar, o coronel Rodrigo Piazzi, tem insistido em escalar, inclusive, policiais femininas sozinhas. Está aí a nossa preocupação. Eu tenho denúncias gravíssimas aqui em Vespasiano que a policial feminina sozinha estará na base comunitária. Uma presa fácil para dois indivíduos chegar, abordar e tomar, inclusive, a arma e agredi-la fisicamente. Essa é a nossa preocupação. Não está no policiamento do Mineirão, que eu também fiz, deputado João Magalhães. E eu não seria irresponsável, enquanto parlamentar, de engessar a ação de polícia, como aqui o deputado coronel Sandro explicou muito bem. O policiamento de Mineirão é diferente da ação do Roger Dias, da policial feminina escalada sozinha lá na base comunitária. A ação do policiamento do Parque de Exposição, na festa, lá no interior, é completamente diferente da ação tática de quem está dentro de uma viatura. O que nós estamos aqui, presidente, insistindo com os colegas deputados para a derrubada do veto e que acompanhe o parecer da deputada delegada Sheila, que opinou pela rejeição do veto, é para salvaguardar vidas. É para salvaguardar que não haja mais sargento Roger Dias morto no confronto. E eu pergunto aos senhores e às senhoras, alguém aqui quer a manutenção do veto e permitir que a ação tática operacional continue sendo desenvolvida, que permita a morte covarde, cruel, como aconteceu com o sargento Roger Dias? Então, o que eu estou pedindo aqui aos senhores e às senhoras é que votem pela derrubada, conforme o parecer da colega deputada, porque as razões, não só do ponto de vista jurídico, têm amparo na questão empírica, na questão prática. E aqui, qualquer colega deputado pode perguntar aqui ao deputado coronel Sandro. E a visão dele, enquanto coronel da Polícia Militar da Reserva, não é de engessamento, deputado João Magalhães. Não é de engessamento. A visão dele enquanto coronel e hoje exercendo o mandato, quando legislador, é que isso não vai engessar. Porque nós estamos tratando de uma ação estratégica, tática, operacional. Nós não estamos tratando do policiamento no Mineirinho, do show do Mineirão, lá da festa padroeira lá de Manhuaçu, do Parque de Exposição de Manhuaçu. Não é isso. São policiamentos, deputado doutor Jean, completamente distintos de características. O Parque de Exposição, a polícia não entra numa operação tática, doutor Jean, fustigando e procurando um bandido ali, armado. Não. Ela faz um policiamento preventivo. Para evitar que o cara, às vezes, beba um pouco mais e possa agredir uma outra pessoa, possa praticar um assédio sexual contra uma mulher, é completamente diferente. E aí, deputado João Magalhães, por mais que Vossa Excelência seja líder de governo, eu posso garantir a Vossa Excelência, de policiamento eu entendo um pouco, porque eu fiz. Eu fiz policiamento no Mineirão, eu fiz um curso de cabo de 6 meses, 6 meses sendo escalado ali direto no Parque de Exposição da Gameleira, direto. Eu fiz policiamento em festas aqui na região metropolitana, deslocados enquanto policial do batalhão de choque, mas a ação tática minha, enquanto comandante de uma viatura Rotan, era outra. Era completamente diferente. Então, não se pode fazer aqui uma comparação, igual o deputado João Magalhães tentou fazer, não. Isso aqui vai engessar o governo. Primeiro que o governador não fica engessado com nada. Até porque quem faz policiamento não é governador, não é CEPLAG, não é GE. Quem faz policiamento é quem está na ponta da linha. E aqui, ó,
deputado Cássio, lá da região de Passos, quando a polícia vai fazer o policiamento, deputado Cássio, lá no parque de exposição da sua cidade, a característica do policiamento é completamente diferente. Então, não confunda o policiamento que é feito no Mineirão, não confunda o policiamento que é feito no parque de exposição, na festa lá de Valadares, lá de Ipatinga, lá de Coronel Fabriciano, não misture alhos com bugalhos. Nós estamos falando aqui de uma questão numérica estratégica. E aí, deputado João Magalhães, quando Vossa Excelência for fazer a leitura do dispositivo, lembre que é vantagem numérica estratégica. É porque Vossa Excelência talvez não está acostumado com o termo. Se Vossa Excelência estivesse acostumado com o termo, quem é polícia sabe o que eu estou falando. O que nós não podemos é continuar permitindo o policiamento unitário. Ah, mas, deputado, o comando pode fazer o policiamento, que é aquele PROERD, que manda o policial na escola? Completamente diferente. Aí não engessa. Ele está indo numa escola. Aí, doutor Maurício, ele pode ir sozinho, porque ele está indo lá fazer uma palestra. Então, o policial para a viatura na porta da escola, pega as pastas, entra lá com o notebook e faz uma palestra do PROERD. Isso, essa questão estratégica, nós estamos falando da área operacional. Qualquer um dos deputados aqui, seja o delegado Cristiano Xavier, a delegada Sheila, o coronel Sandro, o Cristiano Caporese, que é cabo da Polícia Militar, e este deputado, nós sabemos fazer a diferença. Então, deputado Gil Pereira, ninguém vai lá em Montes Claros e fala assim, olha, agora tem 5 mil pessoas aqui no Parque de Exposição em Montes Claros, então tem que ser 5.500 policiais. Não é isso. O policiamento é completamente diferente. Quem vai para o Parque de Exposição, deputado Gil, vai passear, vai tomar uma cachaçinha, vai comer ali um cachorro quente, um tropeiro, vai tomar uma cervejinha. É outro aspecto. Por isso que a palavra estratégica está no dispositivo. Agora, o que o senhor não pode deixar de lembrar, deputado Gil, que foi por uma abordagem de um policial, no caso do sargento Roger Dias, que ele veio a falecer. É essa a estratégia que nós estamos falando. E é isso. E o governo gastou um veto completamente desnecessário. Será que o governador só vai lembrar do Roger Dias no seu TikTok, no seu Instagram, e não vai lembrar, deputado professor Cleito? Será que o Zema vai lembrar do Roger Dias e enaltecer o trabalho da polícia só no Instagram, no TikTok dele? Ou ele não vai lembrar aqui na hora do veto? Infelizmente, a posição do... a orientação que o comando da Polícia Militar passou para o governo do Estado foi completamente equivocada e estapafúrdia. Mas o que vem do coronel Rodrigo Piassi hoje não me assusta mais, porque, infelizmente, para se preocupar com o efetivo policial, tem levado a posições como essa. Repito, nosso projeto, ele tem como objetivo principal garantir a supremacia de força em operação tática, estratégica, nas abordagens do dia a dia. Não se trata de policiamento no Mineirão, no Parque de Exposição, não se trata de policiamento no Parque de Exposição lá em Maiuaçu. Eu espero, senhor presidente, que em nome do sargento Roger Dias, que os senhores deputados, que as senhoras deputadas, lembrem-se, o Roger Dias morreu porque a abordagem foi feita sem a supremacia de força. Se ele tivesse ali com outro policial ou mais dois, muito provavelmente ele não teria sido morto covardemente pelo criminoso. Eu espero que o colega deputado João Magalhães tenha compreendido as minhas explicações. Mas eu digo mais, deputado João Magalhães, deputado Coronel Sandro, digo mais. Eu não vejo, deputado João Magalhães, Vossa Excelência pode aportar o projeto, deputado Coronel Sandro,
qualquer um dos líderes. Se for necessário, dizer isso com mais clareza, deputado João Magalhães, está aqui o meu compromisso de público. Nós podemos derrubar o veto e, tanto o líder de governo, ou quem ele entender que é melhor, apresente o projeto, que o projeto passará na Comissão de Segurança Pública, que eu serei relator, Sheila, e darei o parecer favorável, se deseja explicar isso melhor. Agora, o que nós não podemos fazer aqui, deputado Bosco, é tapar os olhos e falar assim, o Roger Dias não morreu. E poderia ter sido evitada a morte dele. A primeira maior cagada que fez ali naquele episódio foi a juíza. Foi a juíza lá de Ribeirão das Neves, que liberou um criminoso que não poderia sair na saidinha, que durante a condicional tinha cometido 3 crimes. E ela não atendeu a requisição do Ministério Público, o parecer do Ministério Público. Ignorou e soltou. O primeiro erro foi ali. O segundo erro é a abordagem tática. É a estratégia utilizada naquela abordagem. Então, deputado João Magalhães, eu queria que Vossa Excelência pudesse prestar atenção. A sugestão do coronel Sandro é que a gente possa derrubar o veto, que ele, ou que Vossa Excelência, ou quem quer que seja, apresente o projeto, para que deixe esse dispositivo mais claro, e eu estou fazendo um compromisso público, porque esse projeto passará pela Comissão de Segurança, de aprovar e deixar isso claro. A questão tática e estratégica, ela deve obedecer o que nós chamamos de supremacia de força. É o compromisso que eu faço com Vossa Excelência e peço aos colegas deputados e deputadas que possam votar pela derrubada do veto, conforme o parecer da ilustre colega deputada e delegada Sheila. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, a deputada Lohana, para discutir o projeto. Boa tarde a todos, boa tarde ao presidente dessa casa, que é um cumprimento a todos os colegas deputados. Eu me inscrevi para falar, para rapidamente trazer aqui um ponto que eu acho que a gente precisa abordar para que a gente possa racionalizar as discussões que a gente tem no nosso Estado quando a gente fala das questões dos servidores públicos, especialmente dos servidores das nossas forças de segurança. Li com muita atenção, deputado Sargento Rodrigues, o parecer da deputada delegada Sheila, que foi um parecer pela derrubada do veto, um parecer que defende o texto do projeto da forma que ele foi aprovado aqui na casa. E nós tivemos, na semana passada, deputada Bela, deputada Sheila, deputada Leninha, eu, deputada Andréia de Jesus, deputada Ana Paula, deputada Beatriz, deputada Maria Clara Marra, deputada Nayara. Nós tivemos uma reunião muito importante com a doutora Patrícia Abcook, do Ministério Público, para a gente poder entender, Bela, como que a gente consegue fazer uma abordagem de enxoval o mínimo para a Polícia Civil. A gente tratou de vários pontos. Mas um dos pontos que a gente falou, Sargento Rodrigues, foi sobre como é importante que quando a gente vai abrir uma delegacia de Polícia Civil para poder falar do cuidado com as nossas mulheres, do combate à violência, a gente tem que ter uma equipe mínima que está ali. E eu entendo, Bela, que é a mesma abordagem e muito provavelmente a mesma discussão que a gente tem o desafio de fazer aqui hoje, só que sobre a Polícia Militar. Quando a gente tem no texto da lei, lá no artigo 2º, é necessário o emprego do efetivo que garanta superioridade numérica e estratégica, respeitada a carga horária semanal de trabalho prevista em lei. Gente, nós temos policiais, nós não temos super-homens, nós não temos capitães da justiça, nós não temos pessoas que estão ali para poder ser Marte. Nenhum policial sai de casa para poder morrer. E a gente tem que garantir um efetivo mínimo e uma perspectiva de um enxoval básico que os nossos policiais precisam ter para conseguir trabalhar. Então, eu entendo que, da mesma forma que quando a gente vai falar de um posto de saúde, do Estratégia Saúde da Família, a gente tem uma equipe mínima compreendida por um médico, um enfermeiro, um técnico de enfermagem, um agente comunitário de saúde. Quando a gente está falando dos policiais, a gente precisa também tratar e entender uma equipe mínima necessária para que a gente possa cobrá-los, que eles tenham a competência no confronto e que eles vão para o enfrentamento para nos defender e nos proteger. Eu tenho ouvido um pouco, Rodrigues, sobre as falas de que isso engessaria o governo. Eu queria ressaltar uma coisa a todos os colegas deputados, especialmente os da base que estão aqui hoje, que a Sheila também ressaltou, a deputada delegada Sheila também ressaltou no parecer dela. O texto aprovado traz a expressão quando possível.
Se traz a expressão quando possível, ele não engessa o governo, João Magalhães. Ele coloca o governo numa posição de sempre que necessário e quando possível, vamos nos atentar ao emprego de um efetivo que garanta a supremacia efetiva dos nossos policiais. Quando possível, a gente vai implementar um novo serviço, a gente vai suprimir um novo serviço, vamos integrar os órgãos para que a gente consiga fazer com que a segurança pública aconteça da melhor forma. Integrar a Polícia Civil com a Polícia Militar, chamar o Ministério Público, chamar a Polícia Penal para essa conversa. Então, é inadmissível dizer que o governo fica engessado, considerando que o texto da lei aprovada aqui na casa traz a expressão quando possível. E, por fim, eu queria trazer aqui um exemplo muito claro. O sargento Rodrigues trouxe para a gente o exemplo do nosso sargento Dias, que comoveu todo mundo, todos os deputados, todas as deputadas, toda a população de Minas Gerais. A gente teve um acontecimento no final do ano passado no município de São João das Missões, onde um grupo de mais de 40 pessoas estava em briga. Dois policiais militares, delegada Sheila, dois policiais militares foram para o enfrentamento. Se não fossem os populares que estavam ao redor, esses policiais poderiam ter sofrido um linchamento que poderia ter levado eles à morte. Não é possível que algum deputado ou alguma deputada dessa casa deseje que os nossos policiais, as nossas policiais, que são pais e mães, saiam de casa sem ter garantido um mínimo de efetivo para protegê-los. Então, eu entendo que se a gente não quer que o que aconteceu em São João das Missões ou o que aconteceu com o sargento Dias aconteça novamente, é uma obrigação dessa casa exigir que, quando possível, o comando da Polícia Militar, e eu tenho todo o respeito pelo coronel Piaz, junto com o governo de Minas, consiga fazer uma discussão para assegurar esse efetivo mínimo. E, por fim, presidente, eu queria deixar uma reflexão. O governador Romeu Zema, com muita frequência, faz publicações falando sobre como a Polícia de Minas é a melhor do Brasil. Ganha voto em cima dessa bandeira, se vangloria em cima dessa bandeira. Essa semana ele, inclusive, postou o vídeo do senhor que estava bêbado tocando violão e o policial ouvindo até com muito respeito, muita paciência, para depois levá-lo para a detenção, que era o que, de fato, a lei determina que acontecesse. É muito difícil observar pessoas que utilizam de bandeiras e que dizem defender instituições e dizem defender pessoas, mas na prática não fazem isso. A gente não está no cangaço, a gente não está na época de olho por olho, dente por dente. Os policiais são trabalhadores, os policiais são servidores públicos e eles têm que ser tratados dessa forma. Então, o que está previsto na legislação é plenamente razoável, plenamente resguardada as necessidades de pessoal, as necessidades da lei de responsabilidade fiscal que o governo tem que seguir, segundo o Tribunal de Contas, pela expressão quando possível. Então, eu encaminho e peço, me somo ao pedido, tanto do parecer da deputada delegada Sheila, quanto da fala do deputado sargento Rodrigues, para que a gente derrube esse veto e mostre ao governador que essa casa, de fato, respeita, prestigia e tem carinho pelos nossos policiais, porque fazer tudo isso na prática não é fazer um post colocando um policial e dizendo que a nossa polícia é a melhor do Brasil. Fazer tudo isso na prática é garantir a eles segurança para saírem de casa, voltarem para suas esposas, para os seus maridos e para os seus filhos em condições normais todos os dias. Obrigada, presidente. Obrigada, deputada Lohanna, para discutir o projeto. Com a palavra, deputado João Magalhães. Presidente, essa matéria é meritória, eu entendo que ela é importante, mas, como ela foi apresentada pelo deputado Sérgio Rodrigues, ela está muito vaga, muito solta. Eu assumo o compromisso da gente tramitar, até com celeridade, o novo projeto para corrigir essa situação. Mas, como ela não está com a redação correta. Está muito abrangente. Então, eu solicito aos deputados que votem sim para a manutenção do veto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado João Magalhães. Para discutir com a palavra, deputado Zé Guilherme. Boa tarde, senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados. Presidente, eu vou aproveitar esse momento. Hoje é dia 28 de fevereiro, e amanhã, dia 29 de fevereiro, é um dia muito raro, e é comemorado mundialmente o Dia dos Raros no mundo inteiro. E eu não poderia deixar de registrar aqui um grande evento que ocorreu no sábado passado, pelo jogo Atlético América e Atlético Mineiro, pelo Campeonato Mineiro. Uma ação sobre os raros, que a visibilidade é tudo para eles.
Quero agradecer profundamente o presidente do Atlético, Sérgio Coelho, o nosso colega presidente do América, deputado Alencar da Silveira Júnior, por um evento grandioso. Os jogadores, nesse dia, ao invés de entrarem com o nome na camisa de jogo, eles entraram cada um com o nome de uma doença rara, mostrando para o Brasil inteiro. O jogo foi transmitido para o Brasil inteiro e o mundo inteiro deu notícia desse evento, que foi maravilhoso. Queria, além de tudo, agradecer muito uma imagem que rodou o mundo inteiro, que é a imagem do Hulk com a Mariazinha, abraçando a Mariazinha e muito emocionado. E, de uma forma muito especial, agradecer ele, que é uma pessoa também acima da curva, porque a Mariazinha é minha neta, que tem a síndrome Cornélia de Lange, que o Hulk estava com ela na camisa. Era isso, senhor presidente, agradecendo demais, um fato que repercutiu no mundo inteiro e ressaltando, amanhã é o Dia Mundial das Doenças Raras. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Zé Guilherme, parabéns pela fala. Não há outros oradores inscritos, portanto, encerra-se a discussão. Para encaminhar, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, um minuto no meu encaminhamento, até porque já expliquei por demais, de forma detalhada. O pedido que eu faço aos colegas deputados e deputadas, e aqui ao líder de governo, primeiro que eu já fiz o compromisso com o líder de governo, caso ele queira aportar um projeto para clarear mais. Mas eu insisto, é necessário caminhar com a derrubada do veto, conforme o parecer da ilustre colega deputada e delegada Sheila. Mas que o faça em memória, em respeito ao nosso colega Roger Dias. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado Rodrigues. A presidência solicita o deputado Antônio Carlos Arantes, primeiro secretário dessa casa, que faça uma chamada das deputadas e deputados para que a gente possa apreciar este veto que está na pauta neste momento. Deputado Tadeu Martins Verde, presente. Deputada Meninha, presente. Duarte Bechir. Deputado Duarte Bechir, estava aqui. Deputado Betinho Pinto Coelho, Antônio Carlos Arantes, presente. Alencar Silveira Júnior. Alencar Silveira Júnior. João Vitor Xavier. Adriano Alvarenga. Deputada Avê Portela. Deputada Ana Paula Siqueira. Deputada Andréa de Jesus. Deputado Armin Santiago. Deputada Arnaldo Silva. Deputada Beatriz Cerqueira. Deputada Bela Gonçalves, presente. Betão, presente. Deputado Bindo Ambulância. Deputado Bosco. Deputado Duarte Bechir, presente, né? Deputado Bruno Engler, deputado Caporezo, deputado Carlos Henrique, deputado Cássio Soares, presente, deputado Sevinho Citrocel, deputado Charles Santos, deputada Chiara Biondini, deputado Coronel Henrique, deputado Coronel Sandro, presente. Deputado Cristiano Silveira. Cristiano Silveira. Deputada Delegada Sheila, presente. Deputado Delegado Cristiano Xavier, presente. Deputado Orgal Andrada. Deputado Douglas Melo, presente. Doutor Jean Freire. Deputado Dr. Paulo, deputado Dr. Wilson Batista, deputado Dr. Maurício, presente, deputado Eduardo Azevedo, presente, deputado Evismar Prado, presente, deputado Enes Cândido, deputado Fábio Avelar, deputado Gil Pereira, deputado Grego da Fundação, deputado Gustavo Santana, deputada Ione Pinheiro, deputado João Júnior, presente. Deputado João Magalhães, presente. Deputado Leandro Genaro, deputado Veleco Pimentel, deputado Eunídio Bolsas, deputada Lohana,
presente. Deputado Lucas Vasmar, deputada Lude Falcão, deputado Luizinho, deputada Macaé Evaristo, presente. Deputada Maria Clara Marra, deputado Mário Henrique Caixa, deputada Marli Ribeiro, presente. Deputado Marquinho Lemos, presente. Deputado Mauro Tramonte, deputada Nayara Rocha, presente. Deputado Neilando Pimenta, deputado Noraldino Pimenta. Noraldino Júnior. Deputado Noraldino Júnior. Deputado Oscar Teixeira. Professor Cleito, presente. Deputado professor Wendel Mesquita. Deputado Rafael Martins. Deputado Raul Belém. Deputado Ricardo Campos, presente. Deputado Roberto Andrade, presente. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Sargento Rodrigues. Deputado Tiago Cota, presente. Deputado Tito Torres, presente. Ulisses Gomes. Ulisses Gomes. Vitório Júnior. Deputado Vitório Júnior. Ah, Ulisses Gomes está aqui também. Deputado Vitório Júnior. Vitório José, deputado Zé Guilherme, presente. Deputado Zé Laviola, presente. Segunda chamada. Deputado Betinho Pinto Coelho, deputado Alencar da Silveira, João Vitor Xavier, deputada Avê Portela, deputada Ana Paula Siqueira, Andréa de Jesus, Arvin Santiago e Arnaldo Silva. Deputado Binda Ambulância, deputado Bosco. Deputado Bosco, deputado Bruno Engler, deputado Caporezo, deputado Carlos Henrique, Sevinho Sintrocel, Charles Santos, Chiara Biondini, presente. Sargento Rodrigues, presente também. Deputado Cristiano Silveira, deputado Dorgal Andrada, presente. Deputado Jean Freire, deputado Dr. Paulo, Dr. Wilson Batista, Enes Cândido, Fábio Avelar, Gil Pereira, Grego da Fundação, presente. Deputado Gustavo Santana, deputada Ione Pinheiro, presente. Deputado Leandro Genaro, deputado Leveco Pimentel, deputado Leonídio Bolsas, deputado Lucas Vasmar, deputada Lude Falcão, deputado Luizinho. Deputada Maria Clara Marra, Mário Henrique Caixa, Neivando Pimenta, Noraldino Júnior, Oscar Teixeira. Professor Wendel Mesquita. Deputado Wendel Mesquita, deputado Rafael Martins, deputado Raul Belém presente. Deputado Bosco presente. Deputado Rodrigo Lopes. Deputado Sargento Rodrigues, presente. Vitório Júnior. Tem 40 deputados presentes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Você acompanha, direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte, a reunião ordinária desta quarta-feira. Portanto, a quórum para dar continuidade à votação do veto número 5 de 2023. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. As deputadas e deputados que desejarem manter o veto registrarão sim. E os deputados que desejarem rejeitá-lo registrarão não. A presidência vai repetir mais uma vez. Os deputados e deputadas que desejarem manter o veto registrarão o voto sim. E os que desejarem rejeitá-lo registrarão o voto não. A presidência lembra ao plenário que o veto será rejeitado se obtiver, no mínimo, 39 votos contrários. Portanto, em votação, o veto ao inciso 3 do artigo 2º A e ao artigo 2º B da Lei nº 21.733, de 29 de julho de 2015, acrescidos pelo artigo 1º da proposição comparecer pela rejeição. Em votação. Você acompanha a votação do veto parcial do governador Romeu Zema à proposição de lei número 25.494 de 2023. Essa proposição é oriunda de um projeto do deputado Sargento Rodrigues, do PL, que inclui medidas relativas à atuação conjunta dos órgãos de segurança pública. Entre os dispositivos vetados estão algumas condições nos casos de implantação, alteração ou supressão de unidade de segurança pública no Estado. Vamos acompanhar. A segunda chamada de votação. Em votação. O principal ponto discutido nessa lei do deputado Sargento Rodrigues é que haja garantia de superioridade numérica de policiais durante ocorrências policiais. E isso foi vetado pelo governador, argumentando, entre outros pontos, que isso pode engessar a política de segurança de Minas Gerais. O parecer da comissão especial é pela rejeição do veto, mas para ser rejeitado precisa de 39 votos, não pelo menos. Vamos ver o resultado. Votaram sim, 18 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 19 senhoras e senhores votados. Ao todo, 37 votos. Portanto, não há votos suficientes para... Voto sim, presidente. Portanto, com o voto do deputado Carlos Henrique, 38 votos da mesma forma. Ainda não temos quórum. Sim, senhor presidente. Com o voto do deputado Rodrigo Lopes, está mantido o veto ao inciso 3 do artigo 2º A e ao artigo 2º B da Lei nº 21.733, de 29 de julho de 2015, acrescidos pelo artigo 1º da proposição. Discussão. Em turno único do veto número 3 de 2023, veto parcial à proposição de lei número 25.464, que isenta de pagamento de pedágio nas vias públicas estaduais, nos termos que especifica e dá outras providências. A comissão especial opina pela manutenção do veto. Em discussão, para discutir, com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Presidente, deputado Rodrigues retirou, portanto, com a palavra o deputado Ricardo Campos para discutir este veto. Boa tarde, senhor presidente, excelentíssimo presidente, excelentíssimas deputadas, excelentíssimos deputados. Eu venho aqui mais uma vez nessa tribuna trazer um assunto muito importante para todo o norte de Minas
em especial para a mesma região de Montes Claros, de São João da Ponte, que é o assunto da estrada da produção. O asfaltamento da estrada da produção, o trecho da LMG 631 entre São João da Ponte e Capitão Enéas. Essa é uma obra, deputado Gil Pereira, tão sonhada e que nunca saiu do papel. Uma obra, deputado Leleco e demais colegas aqui dessa casa, prometida há décadas por diversos políticos, principalmente nos períodos eleitorais, e que até o início de 2023 estava no esquecimento e não passava de discurso político na região. Desde o meu primeiro dia de mandato, eu tenho levado a bandeira da estrada da produção nessa casa. Os colegas parlamentares têm acompanhado essa minha trajetória e muitos, inclusive, têm apoiado a luta. Sou muito grato por tudo isso. Agora, eu venho aqui não mais uma vez apresentar um resumo de toda a trajetória para chegarmos e avançarmos na proposição que conseguimos avançar no final do ano. Venho aqui, pois não posso deixar que desconstruam o que nós fizemos ao longo de 2023 com o apoio dessa casa. E mais ainda, não podemos deixar que apenas alguns poucos parlamentares que usam da politicagem, que usam da má-fé, destruir essa que é uma luta tão sonhada da região. Estamos chegando aos resultados e ninguém vai diminuir o trabalho que nós temos construído nesta casa, nesta questão. Promovemos diversas reuniões, solicitamos audiências públicas, solicitamos ao Executivo nesta casa, através de requerimentos e através de projetos de lei, que pudéssemos garantir as condições mínimas orçamentárias e legais para viabilizar orçamento e recurso financeiro para a pavimentação da estrada da produção. A estrada da produção compreende um trecho importantíssimo daquela mesorregião, do município de Capitão Enéas, do município de Montes Claros, do município de São João da Ponte, interligando Varzelândia, Ibiracatu, Verdelândia, Janaúba, ao grande projeto Jaíba. Através de diversas audiências com o diretor-geral do DR, Dr. Rodrigues Tavares, e também com o secretário de Estado da CEINFRA, Pedro Bruno, tivemos a informação que o projeto executivo de asfaltamento dessa rodovia, que leva o nome da heróica professora Helen de Abreu, do município de Janaúba, estava em fase de conclusão. E mais ainda, que seria concluído o projeto até meados de maio desse ano. Mais de 20 requerimentos protocolados nessa casa, diversas audiências públicas, deputado Leleco. E um grande marco nessa trajetória foi a sanção da lei de número 24.503, de 2023, de minha autoria, com apoio do Bloco Democracia e Luta, com apoio dos deputados dessa casa, em especial de toda a bancada do Norte de Minas, que nós vimos garantir os recursos do asfaltamento da estrada da produção. Garantia essa que o governo do Estado terá capacidade financeira para transformar esse sonho em realidade. Está certo, deputado Marquinho, que muitas pessoas não entendem ou têm dificuldade de interpretar algumas leis. É normal isso, deputada Beatriz. Mas parlamentares de longa data não conseguirem compreender a legislação chega a ser um absurdo e chega a nos estranhar. Mas, mesmo assim, eu vou explicar aqui, eu vou desenhar para esses parlamentares e, mais ainda, para esclarecer o povo sobre a verdade, sobre o que essa casa aprovou, que é uma garantia legal para que o Estado possa utilizar parte dos recursos, dos mais de 100 milhões de reais
que são depositados todos os anos no cofre do Estado, através da outorga, da concessão, do pedágio da BR-135 de Curvelo a Montes Claros. Existe uma lei, conhecida como Lei Wiser, do número 23.574, aprovada e sancionada em 2022, que, inclusive, é de autoria do meu grande amigo e tutor, ex-deputado Virgílio Guimarães. Essa lei, ela criou um programa chamado Programa Usuário Ativo, o WISE, que tem por objetivo o incentivo à participação ativa da população usuária das rodovias para ajudar o DR, ajudar a CEINFRA a reparar as condições da malha viária no Estado. E aí, através do WISE, o cidadão que vê um buraco na rodovia, que vê um cavalo na pista, que vê um acostamento em condições precárias, ou que vê muito mato tomando conta da pista, através dessa lei, tem o direito de acionar o DR, acionar a CEINFRA, e esses têm a obrigação de, em 72 horas, reparar aquele problema, para diminuir o risco de vida, diminuir os problemas da trafegabilidade dos veículos nas rodovias mineiras. E, dentre os artigos dessa lei, foi estabelecido também que os recursos provenientes da arrecadação do pedágio da outorga da BR-135, que compreende a concessão da Ecovias de Curvelo a Montes Claros, seriam repassados ao governo do Estado para, além da manutenção da malha viária do trecho, que os recursos viessem a ser investidos prioritariamente no asfaltamento do trecho da LMG 631, que liga São João da Ponte a Capitão Enéas. Então, toda a população do norte de Minas, do Jequitinhonha, do Mucuri, do Noroeste e do restante do Estado, nós vimos ali uma lei criada em 2020 para garantir o apoio ao DR e à CEINFRA na infraestrutura de suas rodovias, com recursos da outorga de um pedágio para viabilizar sua manutenção, mas mais ainda priorizando uma obra. Acontece que lá atrás, antes da nossa lei 24.503 determinar o trecho da rodovia da Estrada da Produção com prioridade, outros trechos e outras obras haviam sido priorizadas. Parte delas, a BR-135, entre Itacarambi e Manga, que foi federalizado, e que, graças ao governo do presidente Lula, os recursos estão garantidos através do PAC, e juntamente com o deputado federal Paulo Guedes, com a deputada federal Célia Chacriabá, com a companheira Leninha e tantos outros deputados e deputadas, os recursos estão garantidos no PAC, a licença ambiental está sendo trabalhada junto ao IBAMA e nós teremos ordem de serviços, com as graças de Deus, ainda esse ano. Mais ainda, obras como a ponte do Rio São Francisco, entre São Francisco e Pintópolis, obra tão importante que está sendo realizada no contorno rodoviário de Montes Claros, foi garantido através desta lei do deputado Virgílio Guimarães. Por bem, senhoras e senhores, é simples, basta que qualquer cidadão leia a lei aprovada por essa casa, sancionada pelo governador, que garante os recursos e a origem dos recursos para aquelas obras. Então, diante da situação de uma federalização de uma rodovia, com apoio maciço dos nobres colegas, nós alteramos um trecho que seria beneficiado por uma obra estadual, que agora vai ser por uma obra federal. A ponte do Rio São Francisco, em São Francisco, sofre há 3 anos, deputado Betão, com a falta de compromisso do governo do Estado, que até hoje não teve condições
não teve coragem de dar ordem de serviço ao processo licitatório. E aí nós estamos lá com mais de 3 anos, a população ribeirinha aguardando aquela obra. Por bem, a ponte do Rio São Francisco foi atendida com os recursos da lei aprovada nessa casa, dos recursos da tragédia crime de Brumadinho. Os recursos da obra do contorno rodoviário de Montes Claros também foram garantidos. E aí, o que nós restamos hoje é a obra da pavimentação da estrada da produção, o qual agradeço a essa casa, que além de aprovar uma lei que garante usar os recursos do pedágio para que o governo faça essa obra, aprovou também uma janela orçamentária para que o governador possa usar os recursos do PADEM, os recursos do programa Provias e realize a obra. Não tenho levado momento algum para a nossa gente, em especial meu povo de São João da Ponte, de Capitão Inés, de Montes Claros, promessa falsa dessa obra. Isso que eu expus aqui é só um resumo de tudo que foi feito, da trajetória que construímos juntos com o Parlamento. Não estou mostrando um ofício na mão, como outros parlamentares fizeram, tentando justificar a resposta do DR de que ainda está elaborando o projeto. Mostrar papel na mão é fácil. Cada um escreve e coloca o que quiser. Eu estou falando de lei sancionada pelo governador. Eu estou falando de ações com participações ao vivo na TV Assembleia, nas mídias de comunicação do nosso mandato, do diretor-geral do DR, do secretário da CEINFRA, sobre isso. Pois é, eu observo que essa iniciativa, deputada Leninha, tem incomodado alguns parlamentares sobre a nossa luta e sobre os resultados obtidos pelo nosso mandato em apenas 1 ano de trabalho. Mas eu só quero deixar claro que nós não iremos parar em momento algum. Não vou parar enquanto essa obra não sair do papel. Não vou parar de cobrar ao governo para que cumpra com suas obrigações e coloque o dinheiro do pedágio da concessão da BR-135 na melhoria das nossas estradas. A MG-122 de Capitão Inés e Janaúba ficou intransitável por mais de 10 dias porque uma ponte ficou comprometida, sem falar do tanto de buraco entre Janaúba e Espinosa, causando, inclusive, mortes. Eu pergunto, uma família que perde vida numa estrada não cuidada pelo governador, de quem é a responsabilidade? A omissão do governo não ocasionou aquela morte? O Ministério Público tinha que apurar isso e tinha que tomar as providências. A rodovia, a LMG 603, de Januária a Cônego Marinho, a 604, de Januária a Bonito de Minas. E engraçado, deputado Leleco, deputado Cristiano, que todos os problemas do norte de Minas de rodovia começam com 6. A rodovia 654, deputada Leninha, de São João da Vereda a BR-365, no entrocamento com Pirapora. O DR alega que não dá condições de dar a manutenção devida porque não tem cascalho, sendo que a menos de 20 quilômetros dali nós temos a obra da Ecovias, da 135, toda quarta-feira, interrompendo a via por mais de 4 horas, tirando cascalho e detonando a Serra de Bocaiúva e a Serra de Montes Claros. A LMG 638, que liga o Riachinho a Arinos, a 408, que liga Brasilândia a Buritizeira e Pirapora, e mais ainda, a LMG, a MG 496, que liga Pirapora, Vaz da Palma, La Sança, Corinto. Há 2 anos atrás, foram lá em período eleitoral, da ordem de serviço, e você não vê 1 metro de massa asfáltica para aquela população, para aquela região. A MG, deputado Marquinho Lemos, 214, de senador Modestino Gonçalves, a Itamarandiba, é a mesma ladainha e a mesma história da estrada da produção, políticos prometendo em época de eleição, mas quando vem aqui um parlamentar que aprova uma lei
que garante orçamento, que garante na lei orçamentária uma janela para o governo executar a obra, aparece alguém emburrado, alguém rabugento, para falar que é mentira. E fora tantas outras rodovias. Então, quero aqui dizer que, dentre tantos artigos que foram estabelecidos os recursos para essa obra da Estrada da Produção, tivemos também o compromisso do governo em audiência pública promovida nessa casa, com a presença de prefeitos, vereadores, Sociedade Rural de Montes Claros. E o nosso pedido é um: cumpra-se a lei, atenda o povo, governador. Sabemos da sensibilidade da base do governo, da sua liderança nesta casa, mas mais ainda sabemos que há o dinheiro do Funtrans, que é esse fundo para onde se depositam 100 milhões de reais por ano, que é o recurso da concessão do pedágio. Por fim, para podermos fazer a defesa aqui da derrubada desse veto, eu precisava falar mais uns dois assuntos sobre a Estrada da Produção. Dizem que está na moda falar que existem pessoas tóxicas, existem relacionamentos tóxicos e não poderia deixar também de existir os políticos tóxicos, aqueles que estão sempre armados para diminuir o mérito do outro. Eles têm o péssimo hábito de desmerecer a conquista alheia, principalmente quando não conseguiram ou nem tentaram, para ficar só iludindo o povo. E não tem o que mostrar. Vamos trabalhar, colegas parlamentares, colegas deputados, deputadas, com forças, com união. O povo não merece passar esse tipo de politicagem. A Estrada da Produção vai sair, e tem que sair, porque tem recurso orçamentário, tem dinheiro garantido para isso. Eu acredito que qualquer execução orçamentária e financeira, com um centavo que seja, em manutenção de rodovias do Estado, com dinheiro do pedágio, ele acarreta improbidade administrativa, porque a lei sancionada pelo governador, de nossa autoria, com apoio de todos os deputados e deputadas do nosso bloco Democracia e Luta e dessa casa, assim determina. E, por isso, eu sei bem que o povo de São João da Ponte, de Varzelândia, de Montes Claros, de Capitão Inéas, de Verdelândia, Jaíba, Janaúba, Japonvá, Patins e Lontra, sabem da realidade dessa luta. E não será diferente até que essa luta seja exitosa. Mas aí, voltando à questão do pedágio, da mesma forma que aprovamos uma lei, que essa casa aprovou uma lei em 2020, garantindo as condições do Estado da manutenção em sua malha, com o dinheiro das concessões do pedágio, ele também se gabou, e o governador, ao contrário do que fez, em favor da lei Localiza, em favor dos amigos, em especial do Salim Matar, dando a isenção fiscal, a redução de uma alíquota na revenda do veículo, de locadoras, de 4% a 1%, mais de R$1 bilhão de prejuízo aos cofres do Estado por ano. Sem falar que, para o restante dos amigos, foram mais de 14 milhões. Em 2021, dentro da lei do deputado Virgílio Guimarães, nós prevíamos lá a isenção de R$ 2,00 no pedágio para os usuários da rodovia 135, onde ali o governador, mais uma vez, vetou. O governador vetou, deputada Beatriz, a redução do valor do pedágio em R$ 2,00 para o povo que trafega na MG BR-135 de Curvelo a Montes Claros. Não seria diferente que agora esse belíssimo projeto de lei aprovado por essa casa, a lei do nosso grande amigo, deputado Marquinho Lemos, melhorada com nossa participação, a lei 24.506 de 2024, que garante ao cidadão de Bocaiúva, ao cidadão de Montes Claros, de Augusto de Lima, de Buenópolis, de Corinto, de Curvelo, de Cordisburgo, que vai até Curvelo fazer uma cirurgia ou um exame,
que vai sair lá de Bocaiúva e vai vender a sua mercadoria, a sua produção da agricultura familiar em Montes Claros, a lei permite que ele volte para a sua cidade no prazo de 12 horas, pagando apenas um pedágio. Mais uma vez, o governador insiste em ir contra o povo, insiste em aferir o bolso de quem é mais simples, querendo agora que essa casa permita isso. E aí, a nossa defesa aqui é para que essa bela proposição do deputado Marquinho Lemos, esse grande colega, grande companheiro, possa fazer valer a vontade do povo e nós possamos derrubar o veto do governador. Peço aqui desculpa ao deputado João Magalhães, eu precisava concluir o meu raciocínio. E o raciocínio, para quem está assistindo pela TV Assembleia, pelos nossos canais de comunicação, não poderia ser interferido, porque a verdade é isso, nua e crua. Está aqui papéis, como outros mostraram, está aqui leis, e nós vamos lutar, deputada Beatriz, para que essa obra saia do papel. E mais ainda, para que esse veto seja derrubado. E nós possamos garantir a todo cidadão esse desconto, né, do pedágio no retorno das suas viagens. Com a palavra, deputada Beatriz. A parte, com a parte, deputada Beatriz. Fique à vontade. Obrigada, deputado Ricardo. Sem prejuízo do tempo de Vossa Excelência na discussão, mas eu gostaria de pedir a encerramento de plano dessa reunião, considerando que nós não temos quórum para dar continuidade aos trabalhos. Presidente, eu pedi. Encerro em resguardo ao prazo do deputado Ricardo. Não havendo existência de quórum para essa sessão, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 29, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Você acompanhou a reunião ordinária desta quarta-feira, direto do plenário da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte. Na reunião, foi mantido o veto parcial do governador à proposição de lei número 25.494 de 2023. Essa proposição é oriunda de um projeto do deputado Sargento Rodrigues, do PL, que inclui medidas relativas à atuação conjunta dos órgãos de segurança pública. É sobre esse assunto, sobre o resultado da reunião de hoje, que eu converso agora.